Fala aí pessoal, quem vos fala é Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo? Seguindo aí, nossos inimigos da Monster Arena original, vamos enfrentar o Chuban e o Neslud nesse vídeo. Vamos lá, galera! Esse inimigo, galera, é interessante porque ele sempre contra-ataca com um golpe que mata os três personagens aí de uma vez. Então, que é isso aí. Então, tenham cuidado. Você vê que eu tô bem equipado, ele tá tirando só 300 de dano meu. Bem tranquilo mesmo. Bom que eu tô. Esse golpe dele é bom que a gente vai enchendo o overdrive de Waka. Porque pra Neslud a gente vai precisar. Mas aqui no meu caso aqui, galera, é bem tranquilo, só bater mesmo. Lento aí. Chuban, galera, ele tem mais ou menos. Ele tem mais ou menos não, ele tem 3 milhões de HP. Tá? Se você quiser também usar magia aqui também não tem problema, poderia usar. Mas eu prefiro dessa forma aqui. Eu acho que o resultado é mais rápido. Bem lento, mas dando para entender aí. Agora vai vir um ataque dele, galera. Vamos ver como ele vai atacar aí. Primeiro, Rainbow. Cuidado com esse ataque, galera. Ele deixa alguns status negativos, tá? Eu estou com minha armadura aqui customizada. Porém, se você quiser usar overdrive aqui, você não vai poder, porque o Ribbon não tira o overdrive, o curse, né? Então, se quiser usar, pode usar aí, ó. Tá? Só para deixar clarinho, eu vou usar em todos aqui. Só para não
aqui, ó. Holly Walter. É bom também, galera, que também acaba deixando ele mais rápido um pouco. Vambora. Agora, continuar aí. Kick Hit. Você vê, galera, que não é muito difícil, dependendo da sua customização. Ele só tem um HP alto, entendeu? Você vai ter que acertar ele pelo menos 31 vezes aí, se você estiver atirando 99.999, né? Mas, demais, bem tranquilo aí. Mas só não vai dar, acho que não vai dar nem tempo dele dar o segundo golpe dele aí. Aí, não deu nem tempo do segundo ataque dele, só deu um ataque só. Então, bem tranquilo mesmo. Entendeu? Continuando. Mas antes disso, esse eu vou dar só uma recuperada aqui. Vamos lá. Mage Blood é um pouquinho chato, galera. Tem um... uma particularidade nele aí, mas nada demais também. Vamos lá. O que acontece? De início, você só vai atacando com o Kick Hit normal. Chega em determinado momento, ele vai entrar dentro daquela casca dele ali. Ele tem mais ou menos... ele tem 4 milhões de HP, tá? É um inimigo um pouquinho forte. Mas lá pela metade, mais ou menos, ele vai entrar dentro daquela casca dele. E você vai usar o ataque Helm, que não tá cheio. Deixa eu fazer um negócio aqui. Vamos lá. Kick Hit. Apesar de faltar bem pouquinho ali, o que eu vou fazer? Eu vou usar esse comando aqui, Entrust. Eu vou passar o Overdrive da Rico pro Aka. Beleza? O
que a gente vai precisar ali. Você vem aqui, galera, vem com um overdrive de todo mundo cheio, porque senão vai dar ruim, entendeu? Como eu tô fazendo direto, matando os dois de uma vez, aí eu acabei esquecendo, mas nada que fosse prejudicar o jogo, não. E é bom também que vocês aprendem o que aquele comando ali faz, né? Que é interessante. Beleza. Deu um ataque ali. Mas... é, o que, que a gente vai ter que fazer aqui, galera? Presta bem atenção. Vou ter que pegar aqui. Itens. Mesmo caso. Isso aqui... ele tá com curse. Então eu vou jogar no Aka. Porque o Aka eu vou precisar. Beleza? Tirar o curse dele, porque senão, se tiver com curse, galera, o que que acontece? Ele não vai poder usar o overdrive dele, entendeu? Vou aproveitar, vou usar na Rico também. E se de repente eu precisar, eu uso com contidos. Então vou... fiz errado aqui. Agora sim. Beleza. Continuar batendo, galera. Daqui a pouco ele vai entrar dentro da casca. Beleza. Entrou dentro da casca, ele vai ficar se curando. Beleza, galera. Não adianta bater. Vou usar o overdrive... de Waka mesmo. Beleza. Vou embora. Esse ataque aí sim, galera. Você vai ver que vai tirar um dano ali de... mais de 1 milhão de HP ali. Vai quebrar essa casca dele aí. Galera, se você não tiver o ataque Helm, vai ser um pouquinho difícil de conseguir, tá? Você consegue sim contidos, mas eu já tentei algumas vezes, às vezes dá bom, às vezes dá ruim. O ideal mesmo é o ataque Helm, que é mais garantido aí. Agora é só bater, galera, finalizar de repente uns... uma 3 tapas... 4, 5, seis, 7, opa, 8. Beleza. Matamos a Ineslude. Usem essa tática aí, galera. Vai ser de grande valia aí. Pêndulo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que tá faltando do original. Tá faltando o Ultima Buster e Shiryu. Beleza, galera? Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês. De repente a galera
só está assistindo especificamente esse vídeo, então eu vou mostrar os status. Dos meus personagens, todo mundo 255 e o equipamento, beleza, auto rush, protect, ribbon, break HP limit, pra Waka, pra Rico a mesma coisa, pra Tidus a mesma coisa. Galera, espero que vocês tenham gostado aí, tá? Se inscrevam no canal, favoritem a gente. Dê um likezinho aí pra ajudar. Galera, muito obrigado mesmo. Até a próxima. Um abraço.